Oi, companheiro, você voltou cedo. Parece que gosta da nossa companhia. Você vem jogar e às vezes sou eu o primeiro monstro que encontrar. Me deixarão em pedaços e usarão meus pedaços. Levaram o meu rosto, levaram o meu braço. Não, é tão injusto. É galinha e eu sou. Nem a raposa passou pelos meus abusos. Meu suplente é azulado, é mais novo e avançado. Só tenho minha guitarra, vou tocar sua música. E com olhos vermelhos serei o seu pesadelo. É o que decide o endosqueleto. Onde é meu nome? Coelho roxo de renome. O guitarrista favorito seu. Não esqueça quem sou eu. Se inscreve, compartilha. Esse like faça parte da família. Tamo junto, esse Fanduba. De noite o melhor é o Fanduba. Fanduba.